Estamos mais uma vez aqui no estúdio CB Áudio, nos preparativos da gravações de batera e baixos da música Fandango no Texas, do meu grande amigo Sandro Coelho, do qual tenho muita admiração e sou muito fã. Qual? E esse rapazinho, Vini Dedinhos de Ouro, está interpretando essa música e com grandeza. Como é que é o sobrenome dele? Digamos assim, Todelski. Baixista, acho que vem chegando o baixeiro, velho. Vamos ver. Manda um salve aí pro Vini Modelski. Vini, beijo no coração, boa sorte nesse novo vídeo. Estamos aí, né, cara? E o baixo? Baixo novo. Tá aí. Tá enchendo? Tá aí. Vamos ver o que acontece. Tem que ver como é que fica. Gravando já. Pequeno Bess. Comecei a filmar de novo. O Chris nos atrapalhou, porque eu estava aquecido e ele não estava. Tá, vamos gravar. Peraí. Aí, Vini, vamos ver. Espero que fique do agrado. Vai lá.